Beco Mestre Chico organizaram uma manifestação bloqueando a Avenida Ramos Ferreira no centro de Manaus, na noite desta segunda-feira, 9 de maio. O motivo seria o atraso da entrega das unidades habitacionais do Programa Social e Ambiental dos Igarapés de Manaus Prozamin do governo do Amazonas. Segundo eles, uma reunião foi promovida pela Superintendência de Habitação, no qual foi tratada a transferência dos moradores do Mestre Chico para outras zonas de Manaus. O fato revoltou algumas famílias, já que há um conjunto pronto do Prozamin no outro lado da avenida, a menos de 50 metros das palafitas. Porque a gente só quer uma casa, só quer uma moradia, a gente não quer 6 mil reais para viver aonde, gente? Ninguém conta. E as crianças, que estudam aqui, do Geraldo Pinheiro, ali para Leonardo Moncher, no Rui Araújo, aí vai para uma zona leste, vai sair de lá 10 horas da manhã para chegar no colégio, meio-dia, uma hora. Eles prometeram uma coisa, eles disseram que esses apartamentos iam ser para gente, na hora eles deram para trás. A manicure Sandra Rodrigues lamentou as condições de sua casa. Eu não tenho condições, eu sou manicure, entendeu? Eu não ganho nenhum salário. Tem dia que eu ganho para me dar, né, para minha espelha. Policiais militares e bombeiros foram acionados para controlar o protesto. Caso não haja mudanças na proposta do governo, eles prometeram nova mobilização na terça-feira, 10 de maio.